Miller apresenta lavadora semiautomática Big 16 kg com Aquatec. Alta capacidade para lavar as roupas do dia a dia, até edredons king size. Para facilitar a sua rotina, a Big vem com 7 programas de lavagem, com indicação de tempo. Assim você tem mais liberdade para lavar todos os tipos de roupas. E para você ficar sem preocupações, a Big 16 kg vem com o exclusivo sistema Aquatec. A lavadora para de encher automaticamente quando atinge o nível de água que você escolheu. Ou seja, nada de transbordar. E para esvaziar, basta girar o botão de saída de água. Fácil, né? Um dos destaques da Big é o seu dispenser com medidor e seletor. Prático e econômico, ele tem compartimentos específicos para sabão em pó e para amaciante. Sabe como a Big deixa suas roupas mais limpinhas? Sua cuba possui o design Smart Wave, um formato inteligente que garante alta eficiência de lavagem. Quer mais uma vantagem? O exclusivo sistema Big Filter faz com que toda a água passe pelo filtro durante a lavagem, deixando suas roupas livres de fiapos. E como não falar dessa alta capacidade? A Big lava até 16 kg de roupa. E usando o ciclo lavagem de edredom, dá para lavar até mesmo edredons king size. Ah, e a Big também é muito fácil de transportar. Tem um design inteligente e compacto, com pegadores para transporte, engates e pés removíveis. Leve toda essa eficiência e alta capacidade para a sua lavanderia. Lavadora Big 16 kg. Disponível nas versões branca e preta. Você merece!